hunting all day long, yeah. We reset under burning sun, catching the waves, inhale, exhale. Reminiscing the bygone time, laugh till we cry, days flying by. Flying by. Love on delay, push play, let it roll and take you away. Love for a day, replay, we don't care about what they say. And I go on, nah, nah. And you go on, nah, nah. No love on a holiday. We're running too fast on fumes and all day long, yeah. Lying around with our favorite tune, slumber away, inhale, exhale. Dreaming about summer nights with you, sweeter escape, dream wide awake, yeah. Away. Love on delay, push play, let it roll and take you away. For a day, replay, we don't care about what they say. And I go on.
para mais um vídeo aqui no canal. Dentro do carro, com barulho de carro, tremendo tudo, me desculpa. Até cachorro tem nosso vídeo hoje, gente. Mas vim iniciar um vídeo aqui pro canal porque fomos sorteados, gente, num sorteio que teve lá na My Home, onde a gente fez nosso móvel planejado. Teve um sorteio e vários prêmios de final de ano, né? E como a gente fechou o contrato antes de acabar o ano, eu acho que foi em dezembro que a gente fechou, né, amor? Ou novembro, novembro ou dezembro que a gente fechou o contrato lá. Aí a gente participou do sorteio e a gente ganhou uma cervejeira. Então a gente tá indo lá buscar o nosso prêmio. Vai ter um café da manhã, hoje é sábado, e eu vou gravar tudo pra vocês. Tô toda maquiadinha aqui, toda bonitinha. O Vi tá todo trabalhado no perfume, todo bonitão. Tamo indo lá, gente. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Não deixe de clicar no gostei, de se inscrever no canal e divulgar o canal com as amigas. Bora lá comigo. We were young and we were free and running. Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason to chasing pavement on my own, 'cause you're here. Oi, amor. Oi, amor. Agora deu pra me ver. Já chegamos aqui, ó. Aí eu vou chegar lá, né? Vou me enturmar um pouco. Aí depois eu gravo um pouquinho pra vocês. Ah, gente, que delícia. Tomar café da manhã ganhado e ainda receber prêmio. É muito bom, né, amor? Oh, no. I gave my heart away. Went a bit too far. So wrong. Quando eu quero essa cozinha, esse home pra mim, olha isso, cara. É muito lindo. Muito, muito lindo. Aqui, ó, cafezinho, coca, suco, tudo de comer. A nossa cervejeira. Tá feliz, amor? Que vai ter cervejeira? Eu mais gosto. Ah, eu acho que você é um pouco sortudo, o que você acha? Primeiro, porque você é casado comigo, né? Não. Ganharam TV, ó. Ganharam o tablet. E a gente ganhou cervejeira, gente. Mas sério, olha essa cozinha. Ela é muito linda também. Mas eu gostei desse daqui, gente. Eu quero isso pra mim, ó. Você clica, ele abre. Olha que lindo. Ai, eu amei. Só quero. Só quero essa sala pra mim, amor. Vamos fazer um orçamento? Fazer orçamento? Pode, né, amor? Pode fazer orçamento, né, amor? Comprar não vai, meu orçamento. Dá até pra me ver ali, gente. Olha o meu look. Muito top. Muito mesmo. Lindo demais. Tô apaixonada. Gente, acabou de chegar aqui a cervejeira. Peraí, deixa eu limpar a câmera. Acabou de chegar a cervejeira em casa, ó. O Vi nem tá feliz, né, amor? Não. Você nem gostou, né? Não. O que você achou, sogro? O que você achou, sogro? Sensacional. Top, né? Top, né? Só falta trazer a latão. Só precisa trazer uma cerveja pra pôr nela. Nossa. Isso aqui é casa de rico. Sua bunda nós não precisa filmar, não, viu, amor? É
Essa tua bundinha assim. Esse bumbumzão teu, a gente não precisa filmar. Tira aí, Bia. Da car. Que linda! Olha isso, gente! Muito chique! Nós está muito chique, amor! Amor, põe ela naquela parede lá, não na parede dos desenhos. Ai, que chique! Tá vendo como vocês são abençoados? Tem que agradecer mesmo a Deus, toda hora, todo minuto. Bora, abre ela pra nós ver. Pode assim. Ah, sei lá. Lá vai a bunda do vídeo de novo, pro vídeo. Sei não, tem que ficar pagando assim. É, fica melhor pra hora que abrir essa porta, tem que tomar um pouco de cuidado, né? Ou é igual o zoom do Big Brother. Preta também? É. Sim, sim. Então nós temos uma geladeira do Big Brother. Temos uma geladeira do Big Brother, velho. Que nós não é obrigado, nós não é obrigado. Você não é obrigado só assistir o povo lá. Assim, não tem, o meu filho disse que não vai comprar uma coca de latinha pra pôr pra mim, né? Olha, gente, que bonitinha que ela é. Sabe o que compensa? Porque é de grade, meu, igual de... Ah, amor, eu quero pôr no quarto com comida. Misericórdia, você não pode? Vai pra praia? Pode. Na verdade, tem que fazer uma dieta, né? Não, maneira. Fazer uma dieta. Isso aqui é só em festa. Olha lá, gente. Ah, vou deixar ligar pra pôr duas latinhas. Bom, a gente já sabe que o trem vai ficar aí só de enfeite. Pega uma faquinha. Mas quando for ter festa, nós liga. É. Olha pra limpar, meu. Tudo de... Aí tira pra colocar garrafa? Não, garrafa aqui embaixo, ó. Minhas latinhas de coca, onde que é, Vi? Entendeu? É uma gracinha, gente, ó. Pode até usar pra dar pra latinha enfiante embaixo também. Como é, não. Deus é. Ali, vou falar um negócio pra você aí, automatizado ali, hein? É, né? É LED? Vamos ligar ela. Aqui, gente. 220? É LEDzinha, ó. É, uma graça, ó. O Vi vai ligar, eu mostro pra vocês. Nossa, filho, vocês são abençoados por Deus. Ah, muito bonito, vai. Enfim. Gente, só pra ligar na tomada, pra ver ela funcionando, ó. O que, que é? Luz interna. Isso aqui? Travar. E aí, amor? É cagado esse celular, não é? Ah, é a temperatura, ó. Aí aqui marca quantos graus tá. E aqui tem esse visorzinho, ó, pra ver a cervejando em fim. Ah, tem a luz aqui, gente, ó. Fui fazer o cadastro super tronco do pai. Ah, é uma geladeira, né? É. Uma geladeirinha. Você fez o cadastro do... Aí eu do olha aqui, eu colocava dentro do quarto de frigobar, já falei. Porque não tá entrando pro teu e-mail, cara. Por quê? Tô tentando colocar uma graça, né, gente? Ó, meu pijama lá no fundo. O meu e-mail tá autorizado? Gente, ó, ele colocou menos 2 graus aqui, aí ela fica piscando, tá vendo? A hora que ela tiver atingido essa temperatura, ela vai parar aqui. A gente colocou aqui pra testar, depois ele vai comprar umas cervejinhas pra colocar aí pra ver, né, amor? Fazendo o almoço, ó. Vai ser só um arroz. Preciso limpar esse fogão em nome de Jesus. Uma saladinha de tomate. E aqui na air fry tem batata, ó. É o que teremos pra hoje. O Vi tá fazendo tererê, né, amor? Eu não gosto, gente. Pior que chá verde esse trem. Eu não gosto. Você acha bom, amor? Tem gosto do quê? Chá verde, isso daí não tem gosto de chá verde? Não. Sem açúcar? Não é ruim? Não. Top. Top? Comprou até uma garrafinha, ó, pra colocar água e a água ficar geladinha pra ele tomar o tererê dele. Gente, minha casa tá uma bagunça, ó, tá uma desorganização. Mas, em breve vocês vão entender por quê.